Pra você, não desanime. Tudo que você pediu a Deus já está vindo. Esses dias Deus se viu chorar. Onde? No canto escondido. Você mal conseguia falar, mas Deus ouviu os seus gemidos. Levante a mão. Mas o Deus que me enviou aqui, diga, sabe de tudo. Ele me mandou falar que vai mudar seu rumo. Ele está enviando um consolo pra quem? Pra eu sei que essa luta logo vai passar. Tá doendo, mas não vai querer parar. Não deixa a esperança em você morrer. Você precisa crer. Vai chegar a solução pra tudo o que já aconteceu. Você vai ter de volta o que você perdeu. Diga pro seu irmão, só não se desespere, pelo amor de Deus. Quem crê que vai passar?